nossas gotas de sabedoria dessa semana traz a historinha chamada A Árvore dos Problemas. Mas será que existe uma árvore assim? E como será uma árvore dessa? Então vamos acompanhar a historinha. Certa vez eu tinha contratado um carpinteiro para ajudar-me a consertar um armário. O dia dele não tinha sido nada fácil, coitado. Trabalhou duro, a sua máquina de cortar madeira estragou. Ele perdeu uma hora de trabalho e na hora de sair o seu velho caminhão se negava a dar partida. Com pena acabei levando-o para casa. Ele ia sentado ao meu lado, não falou nada, muito sério. Mas quando chegamos, me convidou para conhecer a sua família. Caminhando até a porta, ele parou um momentinho diante de uma pequena árvore e tocou-a com as suas mãos nas pontas dos galhos. Quando se abriu a porta, aconteceu uma transformação. O rosto dele estava bem iluminado por um grande sorriso. Abraçou o filho, deu um beijo em sua esposa e conversaram alegremente. Mais tarde, ele me acompanhou até o carro. Quando passamos pela árvore, fiquei curiosa e lhe perguntei sobre o que tinha observado antes. Oh, essa é a minha árvore dos problemas, respondeu ele. Sei que não tenho como evitar os problemas no trabalho, no meu dia a dia, mas de uma coisa eu sei, eles não pertencem à minha casa, nem à minha esposa, nem ao meu filho. Por isso eu simplesmente os penduro na árvore quando chego em casa à noite. Na manhã seguinte, eu os recolho de novo. E continuou ele falando, o engraçado é que, quando eu saio de manhã para recolhê-los, nunca há tantos problemas como me lembro de ter colocado na noite anterior. Será que nós também não estamos precisando de uma árvore, uma caixa ou qualquer elemento para colocarmos os nossos problemas antes de adentrarmos ao nosso lar quando nós chegamos? Fica aqui a dica. O personagem da historinha diz que para ele funciona. Talvez possa funcionar para mim ou para você também. Pensemos nisso. Que tenhamos uma feliz e abençoada semana.